começar agora girando? Quer ir embora? Mortal? Não, aqui na Terra não. No cocô? No cocô? Não, eu tava zoando. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente, maravilhosamente, esplendorosamente aleatório. Galera, eu tive uma ideia. Hiper ideia. Do Quer dizer, eu peguei uma ideia que não é minha e vou inovar com a minha ideia. Roubar a ideia. É. Olha só o que tá no fundo. Fundo rosa. Dessa beldade. Né? Olha o Fusca rosa, tá dando um dó. De ver, bater o Fusca. Depois eu que sou barbeira, né? Também. Não, eu nunca bati o Fusca. O meu carro, o outro já bati, mas o Fusca não tinha batido. Sim. E ó, pra bater o Fusca, cara, eu acho difícil, hein? Né? Porra, ele atropelava todo mundo e não batia o Fusca. É porque tu não viu, né? Até caminhão e nunca batia o Fusca. Ô, mas tu viu ali que o ferro nem mexeu? Né? Ferro, né? Filho? Por isso que eu andava lá em Manete, na frente que eu sou de ferro. Vocês são tudo plástico. Né? E aí aconteceu aqui, ó, um acidente aqui, eles mexeram alguma tragédia. Coisa aqui, ó. Que ficou uma mangueirinha pra fora. Pegou fogo. E aí prendeu fogo no motor. Que já não era aquelas coisas, né? Então agora eles vão tentar levar ali, mas tipo, já não vai ser mais a mesma coisa, com certeza, né? Nem a pintura não é mais a mesma coisa. Porque não acha mais esse tom de rosa. Vai ser difícil conseguir igualar esse tom de rosa. Vai ser difícil. E aí vai ter que tirar, por exemplo, essa capota aqui, a capota lá da frente, lixar tudo bonitinho, entendeu? É desamassar o que foi amassado. Isso que eles conseguiram apagar, né? Se não tivesse conseguido, ainda era fogo, né? Ó, tipo aqui, ó, vai ter que tirar isso aqui, vai ter que, tipo, lixar tudo, entendeu? Olha lá embaixo e também. E aí não adianta lixar só essa ponta aqui, tem que lixar. O capô inteiro, senão vai ficar diferente. Não vai ficar a mesma cor. Uhum. Não acontece igual o Camaro. Lembra quando era... Ficou diferente. Cores diferentes. E aí, agora a gente não sabe o que vai acontecer, né? Mostra a batida lá embaixo também. Nossa, ela tá pior. Embaixo arregaçou lá embaixo. Uhum. Eu acho que foi uma pedra que pegou, né? Sim, parece. Uma pedrinha. Arregaçou, Fusquinha. Ai, que dor no coração. Vou levar embora de volta. Vou cuidar de você, neném. Ó, tua sogra vem de lá. Filhinho da mamãe. Já foi meu. Agora um é dela? Agora é da sogra. Ela demoliu meu Fusca. Vou matar minha sogra. Barbeira, não, mentira. Né? Eu vou botar ela dentro do HB20. Vou dar um rolezinho com ela daqui uns dias. É? Uhum. Se não foi a Dani, né? E a Dani tá dizendo que foi ela, né? É verdade, né? Não sabemos ainda. Nós não sabemos da verdade. Mas enfim, o assunto do Fusca é esse, gente. Tô mostrando pra vocês como é que tá a situação dele, que vocês sempre me perguntam. E o Fusca Rosa, e o Fusca Rosa, e o Fusca Rosa. Então, tá aí. Né? Até a... Pneu. Até o olhinho dele caiu ali na frente. Ah, verdade. O pneu tá careca. O pneu tá careca, tá diferente. Então agora eu não sei o que vai ser feito com o Fusca. Eu não sei se o Janta vai ajudar eles a mandar arrumar e ver o que dá pra fazer. Se o Janta vai jogar do penhasco. Se o Janta vai terminar de botar fogo. Né, a princípio... Vê se tem recuperação, né? Se não tiver... É, a sogra parece que vai levar ele na oficina pra ver se dá pra recuperar o motor. Que recuperando o motor e voltando a andar, né, o resto dá pra ir fazendo aos poucos. Mas vamos ver. O bonito tá ali, ó. O Chevette que eu ainda não andei. Vou ver se eu faço um vídeo com ele ainda aqui. Mas a ideia não é essa. É outra coisa. É outra coisa. Que outra coisa? Olha só. Pensei em nós captar. Que isso? Mas esse daqui é o negócio que o Janta ganhou do inscrito. Da outra vez que a gente veio pra cá. Uhum. E aí eu pensei em pegar esse aqui. Aí nós pegar e botar umas madeiras na caminhoneta. E nós descer lá embaixo no gramado. Que tem um rio lá, café. Bem da hora. Você já viu lá, né? Uhum. Não sei se você já foi lá com nós. Acho que não. Já fui lá. Uma vez. Então, uma vez lá. E aí nós fazemos um churrasquinho. Churrasco? Fazer um churrasquinho na beira do rio, com os pezinhos de molho, refrescando. Ah, porque duvido. O patrão faz os vídeos e não leva nós nos vídeos de churrasco, leva? Você vai patrocinar? Vou. Não, não leva nós. Vai patrocinar? Vou. Sério mesmo? Não vai ser alcatra, nem filé mignon, conforme o patrãozinho faz, mas né? Vai ser um... Vai ser um top. Da hora. Vamos? Que da hora, vamos, com certeza. Vamos ficar com os pés. Vai só nós ou vai mais alguém? Não, vai só nós. A Dani não pode porque tá cuidando do neném que tá dodói. Uhum. E a sogra também tá dodóizinha. Vai só nós dois. Vamos então? Vamos. Eu gostava. Então, vamos aproveitar que a caminhoneta tá aí, ele não vai desistir, não sei nem se tá sofrendo, tá rodando nas costas. Aham. Não sei o que lá. Mas aí nós temos que fazer fogo lá, café, com alguma coisa. Fogo? Fogo. Madeira, né?
É mesmo, é. Tá, então vamos catar as madeirinhas? Vamos. Tem uma grelha. Ai, isso aqui é pesado, cara. Meu Deus. Já fica maromba, fica erguendo e balançando. Ó, deixa eu botar meu óculos. Fica. Vamos catar umas madeiras? Vamos. Então vamos. Vai lá, você cata e eu fico olhando. Ô, Matheus. Eu tenho que gravar você catando. Mas tem que ver que tipo de madeira que vai pegar fogo. Tem que levar sapé também. É. Será que não tem sapé só lá? Só levar aqui, ó. Ah, eu acho que tem sapé. Acho que deve ter tudo lá, na beira do rio, no mato. Ah, tu vai contar com isso? Só levar a grelha e passar ali e pegar um... Vai contar com isso? Uma carne. Vou, vai dar tudo certo. Acredita em mim. Leva o JBL também pra nós fazer um som lá. Pega aí, café. Deixa de ser molenga. Cara, confiando muito, não. Tá me engabelando. Vamos. Vai ser da hora. Então vamos, então. Porra, demorou, hein? Ah, eu tava escolhendo a carne, né, filho? E aí? Pô, escolhi a melhor carne de ti. Top? Ai, cara. Mas você sabe comprar porra, carne? Sempre me machucar, né? Toda vez que eu venho pra juvenil, cá, eu volto né? com 30 roxas diferentes. Juvenil? Cortei minha perna, já fiz roxo aqui, já fiz roxo lá. Olha o tamanho do corte que eu fiz na minha perna. É novata, né? Não é novata, eu não sou Nutella. Eu meto louco e vou. É Nutella? Putz. Porque se machuca? Não. Tá, mas tu sabe escolher carne? Ah, se eu não vou saber. Sou mulher do patrão, rapaz. Bora, vai gostar de churrasco. Top? Top. Vamos dar então. Ai, eu usei as coisas. Que coisa? Comprou carvão? Não vi tu trazendo carvão? Ih, carvão, café. Nós vai ali, ó. Tu não tá ligado no sobrevivendo do João? Tu tem recurso pra tudo, do cara. Nós estamos no mato. Tu acredita? Tu acredita no sobrevivendo? Café, tem recurso pra tudo. Ô, ladrão. Tem recurso pra tudo, café. Não viaja. Que recurso? Nós estamos no mato. Tem todos os recursos. Vamos lá. Ai, bora. Meu Deus. Bom, café, olha que lugar zica pra nós fazer nossa porra, top, hein? Top. Porque assim, ó, lá pro meio do mato dá pra nós ir também. Uhum. Mas aqui é mais de boa, ó. Nossa. Tem aqui, parece ó, tipo uma prainha. Ah, vai ter que limpar o cantinho, tipo uma da prainha. Da hora. E agora a gente bota uma pedra, uhum. bota os bagulho, faz o fogo. Com o que o fogo? Carne. Não, isqueiro deve estar na minha bolsa. A gente vai ter que... Eu acho que eu não vou poder pegar peso, você vai ter que pegar as pedras pra nós botar ah. os negócios. Sobrou pra mim, né? É por isso que me chamou, né, bro? Acertou! Ah, miserável! Ah, claro. Eu não vou poder pegar peso, café. Então deixa aí. Pô, nós podíamos já fazer direto nas pedras, né? Nossa, verdade, né? É, vamos catar a matinha e vamos botar lá pra nós fazer fogo, então? Então cata aí que eu gravo. Ó, tem lá, ó, lá do outro lado, lá. Ah, tá, vamos atravessar tem como lá. Coisa. Ai, café, é só fazer a volta ali, ó. Deus, como aqui, ó, tem galho seco aqui, ó. Se fia ali. Deixa ela fazer tudo. Você quer a bichona mesmo? Ela, não sou você, não. Aham. A gente vai precisar de muito café. Mas lá também não tem. O All-Star branco já era. Né? Eu acho que era pra você tá fazendo isso, né? Ah, eu tô gravando, quer gravar? Ô, menina. Quer gravar? Não vai pegar fogo nas cabeças. Só feminista. Não vai pegar fogo ali, café. Vai ter que ser aqui. Não vai pegar fogo lá. Não vai estar perto da água. Não, pega sim. Por cima da pedra, pega. Não pega. Pra fazer a carne, não vai pegar. Então vamos fazer aqui mesmo. Vamos fazer aqui, ó. Meu Deus, uma enrolada. Então eu preciso de brita da pedra. Larga o celular. E vamos fazer um time-lapse dessa parte toda pra vocês. Do corre-corre pra nós montar a nossa... Pronto, galera. Aqui, ó. Se não é eu, não sai churrasco. Porque o Nutella do café. Cara, ele tava fazendo um negócio aqui pra fazer churrasqueira. Olha como é que ficou nossa churrasqueira. Cara, eu sou a mulher do patrão, tá ligado? Aqui, ó. Ficou zica agora fazer fogo ali. Pega minha mochila, café. Aqui na minha mochila tem fogo. Pega a carne também já, né, bonito? Vai, café, que os mosquitos me comendo. Eu quero ir embora antes de eu ser comida pros mosquitos. Tá aí embaixo do banco. 2000 anos depois. Nossa, carinha mal. É isso aqui, nossa carne? Ah, Jana, pelo amor de Deus. Cara, não mostra pra galera ainda, é nossa carne. Isso aqui. Toma, segura, ah, Jana, por favor. Pela... Ah, que vergonha aqui, nessa cara. Ai, peraí. Ah, vai embora. Ó, oh, eu vim até aqui pra pegar um bicho.
Ai, tá ardendo! Viu? Tô machucado. Quem manda? Vai durar o nosso fogo, né, café? Eu acho que tu que vai pegar fogo tanto repelente que botou. Foda-se. Meu, eu acho que tinha que botar fogo lá embaixo, né? Tipo, tinha que vir lá de baixo o fogo, né? Certo, esses mais fininhos era pra estar embaixo, os grossos lá em cima, né? Ai, desgruda. Ah, não, mas tá pegando fogo lá. Viu? As pedras fui eu que fiz. E a... O fogo sou eu que tô fazendo e vai dar certo. O negócio lá de baixo foi ela. Fogo. O importante é pegando fogo, ó. Pegando fogo. Eita, ô Jana, sério. Cadê a carne? Tá ali, café. Tá ali. Você tá me zoando, cara. Cadê a carne, Jana? Tá aqui, café. Ela comeu linguiça. Linguiça, era o que tinha. Era o que tinha, cadê a carne? Uma faquinha, né, pra abrir. Isso aí não é churrasco. Eu não tenho, eu não tenho 3 milhões de inscritos. Não, tu convidou pra comer churrasco? Eu vou lá lavar a mãozinha. Eu não tenho 3 milhões de inscritos. Tem água aí. Tudo errado aí. Nossa, a água tá muito fresquinha. Quer ir lá? Quer que eu te jogue lá? Ó, já vamos comer uma calabresa defumada. Meu Deus do céu. E não é qualquer linguiça, é um monstro. Nossa, é uma calabresona, cara. Que delícia. Que cadê a carne? Eu quero saber da carne. É essa carne, café. Não viaja. É bar de frescura, tá, rapaz. Tá me zoando, cara. Linguiça. É, café, precisamos fazer o fogo pegar fogo. Não é nem linguiça, é calabresa ainda. É, café, precisamos fazer o nosso fogo pegar fogo. É churrasco de calabresa. Ah, é linguiça tipo calabresa. Tipo calabresa e ainda vai ficar defumada, ó, na fumaça. Ai, eu vou ficar dando um tempinho. Ô, café, tem que achar sapé. Eu falei pra trazer de lá, você... Não, lá tem recurso. Mas tem recurso. Cadê? Tá pegando fogo. Fica bom, não tá pegando não, tá pegando fogo lá embaixo. Traz o papel higiênico lá do carro, café. Pra quê? Pra limpar a cara de bunda? Não, pra botar aqui embaixo, ó, pra fazer pegar fogo. Vai, café. Essa piada foi muito boa. É. Vai, café. Então segura aí. Fala que tá escrito. Mostra aí o que comprou. Ó, linguiça calabresa. Galera. Tá queimando, aqui, já. Ó, tá torrando. Tá torrando. Eu tô virando elas, ó. Ai, meu Deus. Ela vai lavar na água. Oi, Jana. Ai, de novo. Tá muito errada. Ai, eu não vou com isso. Ai, molhei meu pé. Eu não vou com isso. Café, é o churrasquinho. Foi defumada. Esse cachorro. Agora foi lavada. Cara, esse é o pior churrasco da minha vida. Vai, café. Que graça, você não vai comer. Para, café. Vai ficar boa. Meu Deus. Tá queimando a linguiça, Jana. Vamos botar mais? Tá queimando a linguiça. Já. Bota mais pro cantinho aqui, ó. É. Ai, meu Deus. Ah, agora que já tá com água de bosta? Água de bosta. Agora aqui é limpinha, dá pra tomar. Então toma aí. Eu tomo. Pera aí, deixa eu arrumar minha linguiça lá. Vai cair de novo. Não vai cair. Eu vou ter que salvar uma pra cada ponto. Meu Deus do céu. Tô queimando meus dedos. Vai comer as duas? Tu vai comer uma, eu vou comer a outra. Quer que eu tome água? Ah, deixa eu filmar. Vai dar uma morrida. Que mentira, olha lá. Ai, que gostoso. A boca! Eu queria falar que eu mijei ali em cima. Tô zoando. Churrasquinho bom, ó. Muito bom. Viu como delicioso. Eu ia trazer pra um lugar legal? Muito bom. Ó, isso aqui agora deu ruim no meu tênis. Né? Nossa, molhou muito. Seja muito juvenil. Teu tênis? Nada. 2000 anos depois. Vamos comer? Você não. Prova primeiro? Não tô prova primeiro, daí eu fiz. Não, você prova primeiro. Eu fiz e você prova primeiro. Qual que você quer? Essa aqui ou essa aqui? Qualquer uma, as duas estão ruins. Mais gordinha. Tá. Sabe mesmo? Você provar isso aqui? Stop. Peraí. Ah, eu não consigo.
né? Eu preciso de um palco mais fininho pra pegar a bica. Quer esse aqui? Não, essa daí é tua. Aqui, ó. Vai. Tem muita fumaça. Nossa senhora. Eu não trouxe talheres. Mas não é no dela. Não é pra trazer. Não precisa de talheres. Precisava? Eu vou comer a minha lá, ó. Vai. Ai, é liso, tem limo. Vai. Vem, café, vem aqui pertinho comer. Fique aí. Vem aqui pertinho. Eu não vou tirar o tênis. Vai, você vai comer primeiro e depois eu como. Meu Deus do céu. Vai, café. Molhei minha calça. É muito frango. E daí que você molhou tua calça, café? É só molhar a calça, não é nada. Sai, mosquito, da minha orelha. Ah, então eu posso comer? Vai, dale. Ai, café, morde com vontade. Ai, tem uma mosca em mim. Sai da minha orelha, praga. Vai, café. Ah, café, você fez de propósito, café. Pega a linguiça, café. Ô, cafezinho. Café, pega a linguiça, ela vai comer assim agora. Você é muito Nutella, olha aqui, ó. Nutella. Aham. Uhum. Ah, viu? Olha que ficou ruim. Ô, café. Me ajuda aqui. Por favor. É sério. Não, tá uma delícia. É que eu vou... Delícia? Que delícia, né? Eu tô... Meu churrasco foi um sucesso. Eu quero te dizer isso.